Gente, as sessões na Câmara Municipal de Picos retornaram nesta quinta-feira e por lá já começaram as articulações, sabe para quê? Para a eleição da presidência da Casa em 2025. Acompanhe na reportagem. Com o fim das eleições, a Câmara Municipal de Picos passa por mudanças. De 15 vereadores, o Legislativo Municipal passa a contar com 17, sendo 13 da base do prefeito eleito, Dr. Pablo Santos. De todos os escolhidos para representar o povo, apenas 6 ainda não ocupavam o cargo. O Wellington Dantas foi um dos vereadores reeleitos. No ranking geral, ele ficou na primeira posição dos mais votados, com 2.254 votos. Entrarei agora no meu quarto mandato de vereador, com a graça de Deus. Nesses três primeiros, nos últimos, trabalhei muito pela cidade de Picos. Nas três últimas eleições, fui o vereador mais votado aqui da cidade de Picos e acho que ganhei experiência suficiente, né, conhecimento interno suficiente aqui na Câmara Municipal para me apresentar como candidato a presidente. Vou dialogar aqui com todos os colegas e com todas as colegas vereadoras. E não é só o Wellington que colocou o nome à disposição para a presidência da casa. Os vereadores Zé Luiz e Hugo Victor, do MDB, e Chaguinha, do PSB, também devem concorrer ao cargo. No meu caso, também pelo MDB, que somos a maior bancada, coloco também o meu nome à disposição para essa avaliação. Fizemos a maior bancada, no geral fizemos 13 vereadores na base do Dr. Pablo, e aí vamos estar dialogando com cada um, dialogando com o próprio prefeito. É um direito de cada vereador que foi eleito buscar esse entendimento. Eu já fui presidente por outras 4 oportunidades, entre 2012, 2013 e 2020, 4 mandatos consecutivos também de presidente da Câmara. E sou um soldado do próximo prefeito, Pablo Santos, da vice-prefeita Xandunelli. A disputa pela presidência já gera controvérsia dentro do plenário. Eu acho muito prematuro se falar em eleição de presidência de Câmara, até porque nós terminamos uma eleição agora. Já estou aqui há 20 anos e eleição de Câmara só se decide depois do dia 25 de dezembro ao dia 1º de janeiro, ou seja, só nos 48 do segundo tempo. E nós temos um líder, o nosso líder é o prefeito Pablo Santos, que vai ser o capitão desse time. O atual presidente, Dr. Heriberto Barros, do PSD, também acha cedo para articular a sucessão da presidência, mas não descarta a possibilidade de tentar uma reeleição. Acredito sim que no momento oportuno a gente vai discutir sobre a eleição da Câmara Municipal de Picos. Não descarto uma candidatura, mas é algo que primeiro a gente vai ter que esperar essa primeira semana, os resultados. Entre todos os partidos, o MDB conseguiu formar a maior bancada, elegendo 5 vereadores. Além disso, as mulheres dobraram o número de cadeiras, passando de 2 para 4. Vejo também de forma positiva, porque a classe feminina é bem maior, né? Então, de certa forma, a gente está ganhando mais espaço e mais credibilidade junto à nossa classe feminina.